Ele acha que eu vou queimar o galinzé. Não vou queimar o galinzé. Eita, Jack, calma, Jack. Pra que isso? Aí, pessoal, pra que isso? Ele com raiva. Pra que isso? Jack, eu vou queimar a fogueira. Vou queimar. Vou queimar. Eu vou queimar, tá bom? Calma, Jack. Mas pra que isso, cara? Aí, pessoal, ele acha que eu vou queimar. Eu acho que eu vou queimar o Zezinho junto. Não vou queimar o Zezinho junto. Não vou. Pra que isso? Olha, pessoal, olha. Ó. Pra que, ô, Jack? Você não pode ficar assim, mano. Não vou queimar isso aí, não. Eu vou queimar só... Claro, vou queimar a fogueira, mas com o Zezinho não, né? Com o Zezinho não, né? Eu não vou queimar.